Domingo ne partido CRT kontinu hal mini kampanya i aldeia i suku uma kedua ke posto administrativo laklo munisipu manatutu ho di hato kompromisi politika partido union ba povu i aldeia Ia mini kampanya ne vice presidente partido CRT Tomas de Rosario Cabral Hateten ba hira partido CRT hetan fier husi povu atu ukun i eleison parlamentar tina ne prioridade liu ba setor peskas ho de povu hadia ekonomi familia Tambah ili basic liutasi. Arlai tsanana ne orin lasi si sefope runa one dollar bit rei ili tsida mai Ne apoyo hari industri marmer la forma saun. bene se tiam tsanana manu ten saun taruna si arla lain klibre hat ne mlei. Nambila nega mai heli roga Se a NRT não tem apoio, precisa do meu um serviço de raciocínio, de manutenção um equipamentos, para o povo desenvolver. Minha intenção é a indústria de -la para me parar aqui. Mas bem, desorganizado o meu arraque. De eu um deixo o contrato, e agora eu vou contratar uma receita na Fundação Neve Maria Domingas Fernandes Alves Micatoa Actuir, CNRT citou se prioridade onde desenvolve o setor roto e Ilimanu. ilimano. No fundador Valentino Rosero Tiago Lobato afirma que Partido se adia ao setor economia onde for serviço para o Timor-Leste. E que rai, pedaço, ita. Nené, ricu, so, é raio pedaço que dá. rico só em É medida que tem que ir a título de propriedade. Também vale a osa. E me pela osa lá me vei me bate banco a cara com crédito e me apresenta mineral nessa garantia banco telefone osa me ir e da né macaúseinte catar para ir a Mauçanana a economia que todo dia economia barrai da né quem começa hoje reforço e tenho banco nian e timor leste programa principal para tiusertenian neve apresenta durante a campanha eleitoral macolia com a governação diak o diak basic prestação serviço ao povo Talmos prioridade para desenvolvimento capital humano. Promove inclusão social, governação local, nebe colea clã com a descentralização no poder local. Fornecimento de serviço público, nebe la leis, autoridade local para o povo. Promove participação comunidade e a processo de desenvolvimento local. Aburas implementação programa de descentralização local, nebe celular e benefício para o povo. Não ensa a tua harmonia e justiça. No hay días, cuadros legales de contexto no necesidad de país nian, incluye asegurar mojoto justicia, ni integridad. Tomás Suárez Clementino Maya, GML.